jovens, e quem fala é o Tio Sam. Hoje nós vamos pra mais uma gameplay de Pokémon que seja online. Agora vocês estavam aí falando, ah, esse canal só tem Rogue, Rogue não. Agora nós vamos partir pra um Tier 1 aí. Nós vamos jogar agora com só os decks top do momento. E hoje, participação especial aí do senhor Leandrinho. Leandrinho, conversa com a gente. E aí, galera? Hoje o Leandrinho disse que vai ser mais animado, hein? O Leandrinho disse que não vai ser sim, vai chegar sim e tal. O Leandrinho que na Senior mandou muito bem, né? Foi o melhor colocado brasileiro na Senior, Leandrinho, no International de Londres. E ele jogou com Drampa Garbodor. Eu falei pra ele assim, é The Espion Drampa Garbodor, o nome desse deck não é Drampa Garbodor. E obviamente é Drampa Garbodor mesmo. É um dos decks mais famosinhos aí do formato, é um deck que lança cartas fortíssimas. E é um deck que continua consistente. Ele surgiu ali na coleção 2 e ele continua de boa aí na sua. Então vamos lá, vamos explicar esse deck. A gente tem o Sr. Drampa com 180 de vida. Por uma energia incolor, ele dá o Gumi Honrado por 20 de dano e descarta uma energia especial do Pokémon ativo do oponente. Às vezes é uma resposta, se tiver ali mais pro meio do jogo e tal, tiver meio difícil do oponente conseguir uma energia especial, ele só estiver atacando com energia especial, pode ser uma baita resolução aqui, viu? Você vai lá, sobe aqui e descarta energia. Depois a gente tem Furioso, por 3 energias incolores, dando 80 de dano. E o Pokémon, se algum Pokémon seu do banco tiver qualquer dano, ele causa mais 70 de dano. Então um ataque por 3 energias, 150 de dano. E ele tem aqui o Roda Grande GX, embaralha sua mão no deck e em seguida compra 10 cartas. Então é meio que um draw power, força o oponente muito a dar um N, alguma coisa ali pra mexer na sua mão no próximo turno. Pra ajudar o Furioso, a gente vai com 4 cópias da Vila Po. A gente tem ali 2 pokémons que evoluem nesse deck. Então sempre que você evoluí-lo, ele toma 3 marcadores de dano e também os pokémons do oponente, claro. Então evoluiu, a gente tá upando ali o ataque do Drampa, tá ficando mais forte. E aqui a gente vai com uma linha de 1 Eevee e 1 Espeon GX. Se a gente colocar energia psíquica no Eevee, a gente pode buscar o Espeon GX e evoluí-lo. Essa daqui é a versão da carta que a Copag vai lançar agora, a box especial do Espeon e a box especial do Umbreon, tá? Você pode ter essa versão regular aí, meio full art, bonitona. Ele, por uma energia psique, ele dá 30 de dano e o Pokémon ativo do oponente está confuso. E por uma energia psique dos incolores, ele dá o psico para 60 de dano e mais 30 para cada energia ligada a um Pokémon ativo do oponente. O GX dele, simplesmente, ele distribui 10 marcadores de dano da forma que você precisar. Eu vou deixar você explicar um pouco mais, Leandrinho, desses dois primeiros pokémons que eu falei. Tem algumas situações, assim, pro meta que você quer explicar a função de cada um deles? Pode ser o primeiro ataque do Drampa, quando se usa o Espeon GX atualmente? O Espeon GX eu uso na maioria das partidas, porque o ataque dele, o primeiro ataque dele de uma energia 30 tá confuso, é muito bom na maioria das partidas. Certo. O Drampa, ele é bom contra em partidas de bicho de pokémons evoluídos com 210 de vida, que ele consegue fechar 210. Com a Vila Po, no caso. É. Esse Pokémon da planeta evoluído com Vila Po em campo. Tá. Espeon X, você quer falar alguma coisa específica fora contra todos os decks aí? Você quer falar, explicar até um gatilho, alguma jogada específica que você tá acostumada com Espeon? Não. Então tá. Não, sim, esse é o Leandrinho, galera. Olha lá, uma energia incolor, ele dá um brilho milagroso. Basicamente, você volta a última evolução dos pokémons com estágio mais alto, né, ali do seu oponente, pra aquele. Se evoluiu com Hurricane, vai voltar lá pro básico. Se não, volta pro estágio 1. Se ele tiver com algum dano ligado nele ali, basicamente você consegue o nocaute desse pokémon instantaneamente. Ele vai sair embora ali com todas as energias e tudo mais. É uma carta bem pra ser usada contra decks de estágio 2. Relativamente é a melhor opção. A gente vai com 3 Tapuleles, com Toque Assombroso, entrou em campo, busca um apoiador do deck e coloca na nossa mão. Ou a gente pega ali 2 energias incolores, dá o Impulso de Energia para 20 vezes a quantidade de energias ligada nele e no Pokémon ativo do oponente. Então é um atacante meio razoável aí, bem consistente. E a Cura Tapu, tem alguma situação que você usa o GX da Tapulele, ou Leandrinho? Em partidas que o deck do oponente procura espalhar dano. Entendi, e você mete um cura-tapo ali, pega alguém que tá com muito dano e já equilibra um pouco a situação, ganha alguns turnos, né? Eu fiz isso, eu acho que na última partida do Inter. Como que foi? Explica pra nós a situação pra gente visualizar aí. Foi contra Buzz Hole, que ele ficava batendo 30 na frente e 30 atrás, certo. Aí ficava espalhando dano. Aí eu baixei uma Lela, liguei energia e usei cura-tapo e atrasou ele uns 4 turnos.
inputs. Então é isso aí, então é da hora. Porque como tem energia psíquica, geralmente a gente ignora o GX na tapuleira, porque nem todo deck tem Rainbow e energia psíquica. Mas aqui não é o caso. A nossa linha de energia são 7 básicas psíquicas e 4 energias em colores duplas. Pra finalizar, a gente tem a linha do poderoso Garbodor aí, 4 Trubbish normais e 2 Garbodor da Garbotoxina, que se ele tiver alguma ferramenta ligada a ele, nenhum Pokémon mais tem habilidade. E também temos o Garbodor do Avalanche de Lixo, que por uma energia psíquica ele dá 20 de dano vezes a quantidade de item na pilha de descarte do oponente. Então ele vai usando ali itens e a gente vai causando cada vez mais dano por apenas uma energia e é um atacante não X. Bom, para ajudar a estratégia desse deck, a gente tem uma maca de resgate, pega um Pokémon da pilha de descarte e traz pra mão ou embaralha uma combinação de 3 Pokémons da pilha de descarte no deck. Super Bastão, a gente pega uma combinação aí de ou energia básica e Pokémons da pilha de descarte e manda pro deck de novo. 4 Ultra Balls, Staple, né, de quase todos os decks, você descarta 2 cartas da mão, pega um Pokémon no deck e coloca na mão. Vamos com 2 Ventilador de Campo, descarta uma combinação de até 2 cartas de ferramenta ou estádio em campo. A Vila Po, a gente já falou, vai causar 3 de dano sempre que alguém evoluir. É, a gente vai com uma Bridget, vai pegar até 3 Pokémons básicos ali, se não for, ou um Pokémon X, e vai colocar no nosso banco. Vamos com 4 Guzmas, 4 Ns, 4 Sycamore, a linha de supporter aí padrão do... Os supporters mais staples, né, do momento aí de quase todos os decks. O Guzma vai dar alvo em um Pokémon do banco do oponente e trazer ele para ativo. E você vai poder recuar o seu Pokémon ativo por um outro do banco. O N, os dois jogadores embaralham a mão no deck e compram a mesma quantidade de prêmios que ainda lhe restam. Sycamore descarta a mão e compra 7 novas cartas, extremamente broken, roubado. A faixa de escolha vai aumentar 30 de dano contra Pokémon X e Pokémon GX. E a Pedra Flutuante vai deixar o custo de recuo gratuito de algum Pokémon aí onde ela estiver ligada. Já preparem, porque tá com uma cara que não vai reprintar a Pedra Flutuante aí depois desse Skate aí que fizeram. Porque o Skate é uma carta muito ruim caso eles façam, né, o reprint da Pedra Flutuante. Então eu tô achando que como eles lançaram esse Skate novo, eles não vão fazer isso, cara. Vamos pras gameplays aí, vamos lá, Leandrinho, mostra pra gente como pilotar esse deck. A gente já começa pegando um poderoso deck puro aquático, que... Greninja. É o inferno, né? Infelizmente. É isso que tem pra hoje, mas tá tudo bem. Triste. Perdi pra Greninja lá. Você perdeu pra Greninja no International? É meio difícil? Esse deck não joga tão bem assim contra a Greninja. Joga, mas... Mas o moleque jogava melhor, né? E essa mão inicial aqui, você chorava, Leandro, quando você comprava uma dessa aqui? Não, você pensava assim, putz, ainda bem que é melhor de 3. Não, porque eu fazia uma cara boa e os oponentes da N. Ah, manjei. Então tem o lance Poker Face aí, né? Ó, já isso. Temos um Trubbish aqui. Pode baixar, né? Pode. O que mais que o senhor quer fazer por aqui? Dar um Guzma no poderoso Froakie? Não. Só passa, né? Se baixar a energia, ele vai dizer, ele vai dar um martelão na energia. Só passa, faz cara de bom. Ô, Leandrinho, é meio difícil, hein? Você baixa um Trubbish, não põe energia, não faz nada. O oponente olhar assim, esse cara deve estar bonzão. Olha aí. Já mandou o poderoso Guzma. Ó, da hora. A gente pode buscar absolutamente nada. Mas a gente pode ver o que tá nos prêmios. É a única utilidade dessa carta no momento. Ele falhou a busca dele no deck, só quis ver mesmo o que tava por ali. Fez um mistério e passou. Não deu N não, hein? Oh, mas olha o Garbodor, cara, como vem. Que da hora. E aí? O que você quer fazer? Ladeira. Você quer usar ladeira? Tá, a gente vai matar aquele Stereo lá, né? Por favor. Caramba, caiu um raio aqui agora nervoso. Eu tava assim, nossa, esse barulho é de chuva, será? Parece que é. Parece um N, uma Choice, duas energias. Uma Double. Aham. Bom, é isso aí. Tem quantos Guzma ali? Tem deck. 2 Guzma. A gente tá com todos os Guzmas no deck. Tá. Tá suave. Tá, finalizar. E aí, Guzma e vamos dar matar aquela Stereo? Guzma na Stereo e nocaute. Então partiu. É isso mesmo. Sangue no zóio. Evolui ou espera? Espera. Às vezes é o da energia lá, né? Ele é um pouco melhor. Se comprar um... Mas não compramos. Se tivesse comprado energia, a gente ia virar matador de Froakie aí, hein, nos próximos turnos. Claro.
Matadorzão bruto de Frogs. Queria mandar um abraço aí pra todo mundo que é da casa Lufa Lufa de Harry Potter aí, ó. Melhor casa. Caramba, o áudio do jogo tá muito alto, eu esqueci de baixar isso. Deixa eu ver aqui se eu tô tampando muito. Eu acho que o microfone tá muito longe, cara. Beleza, agora tá suave. Leandrinho! Oi. Agora eu chorei, tá vendo? Eu odeio muito esse deck, cara. Esse deck, gente, meu Deus do céu. Olha a Ultra Ball como veio, hein? Agora sim. E aí, Leandrinho? Nossa. Vamos mudar o jogo agora? Da Ultra Ball, descarta o Garbodor e o Espeon. O senhor que manda. Lely? Lely pra Sycamore, né? Tá, usa o Super Bastão antes, né? Usa. Ou a maca. Usa a maca antes do Super Bastão. Porque tem uma jogada aí, né? Você pode fazer o Garbodor antes. É, isso. Faz o Garbodor antes? É, faz o Garbodor antes e depois o Super Hard. Tá bom. E a gente vai baixar o a faixa em quem? Já que você quer... É inútil a faixa, né? Na real, mas... É não, cara. Ele pode usar a Tap Fini. Tá, então no Garbodor? É. Sycamore. Sycamorezão da massa. Descartar a mão, comprar 7. Hoje é o primeiro vídeo que eu gravo com o meu poderoso novo óculos, Leandrinho. E sabe o que, que tá acontecendo? O quê? Meu grau mudou, subiu quase 1 e eu tô com uma dor de cabeça do caramba. Mas tá bom, vai dar nada não. E aí, doutor, o que, que o senhor quer fazer aqui? Ele tem quantos itens no descarte? Item. 2 apenas. Float na Lela e sobe o Garbodor batendo 40. É isso aí mesmo? A gente vai passivamente assim? É. Então vamos. Infelizmente. Cadê? A gente nem pra pegar um deck do Rotom, né, velho? Rotom que vai ser massa. Se tiver 9 ou mais itens na pilha de descarte, você bate de graça, você faz um monte de coisa e o Garbodor acha massa. Nossa, que bicho roubado. O quê? Os Rotom? É. Você achou? Cara, eu tô com muito medo. Olha esse trovão, cara. Eu tô com muito medo dessa gameplay e pro ralo. Daqui a pouco dá uma queda de energia aqui e a gente perde tudo. Mas não, vai dar bom. Tá chovendo aí? Pra caramba, o mundo tá caindo, mano, aqui. Talvez esteja dando pra escutar o barulho da chuva até pelo microfone, velho. Dá. Ó. Tá pra escutar. Pois é, tá chovendo hard aqui. Bom, ele fez um poderoso Greninja ali, nenhum item a mais. E ele veio de Talha do Luar, cara. Então a gente pode usar ele esse turno. Ultra Ball, descarta energia e o Garbodor. Uma energia e o Garbodor? É. Você quer buscar quem? Outra Lele pra Cycle. A gente pode perder esse tanto de energia, ou Leandrinho? Lele pra N. Tá, sem baixar float ou baixando a float no Trubbish? Baixa float no Trubbish. Põe energia em alguém ou não? Não, não precisa. Por que não precisa? Porque você guarda ela pro... Se vier o Drampa ou o Eevee. Tá bom, então. O cara deu ali, ó. Falou assim, ó. Valeu aí por ter dado N. Minha mão tava muito ruim. Só bate. Só bate, né? Então tá. Você não quer tirar o estágio dele pra ele não ficar comprando? Não adianta, né? É. Ei, Leandrinho, a gente tá ficando sem energia aqui, hein, Leandrinho? Esse controle de energia aí, ó. A gente compra, compra, compra aqui e não compra nada? Pô. Lufa Lufa, melhor casa! Se você é Corvinal, você é paia. Pronto. Leandrinho, você curte Harry Potter? A gente morreu.
Nunca assisti. Nunca? Nem, obviamente, não leu, né, também, tipo... Ou não, você vai... Não! O quê? Ele usou habilidade! Ah, foi mal, desculpa. Pra mim ele tinha matado, me perdoa. Eu não percebi isso. Foi mal, foi mal. Foi mal, foi mal, foi mal. Mas a gente ia ganhar? Vamos ser sinceros. Não. Então vamos que vamos, Leandrinho. Vambora. Se ele der blower na float, ele não tem energia. Ele não tem energia. Ele deu blower na float. Será que ele não tem energia? Mas agora ele tem, né, Leandrinho? Ele comprou. Cara chato. Ah! Tem muito que a gente possa fazer nessa partida? Tem, né, velho? Agora que a gente sobe... Se a gente comprar uma energia... Não muda nada. A gente não vai fazer nada. É, não muda nada. Porque ele vai voltar a ser um Greninja. Ele não volta a ser um... Frogardier. Cara, ele bateu pra parar a habilidade. Ficamos vivos, hein? É, ele bateu só 60. Perdemos. Calma, Leandrinho. Tenha fé. Dá, tenta dar stall, então, da Guzma na Remoraide. Você quer que sobe alguma Lele, de preferência? Você pôs nome nelas aí, sei lá, sua amiga sua? No... no Jefferson. Você subiu o Jefferson. Subiu o Jefferson, sim. Uhum. Jefferson é mais da hora. É. Olha, só tem 3 Greninja. E todos do deck, hein? É um cara que foi lá e comprou várias vezes o deck. Ó, oh, bateu com 40, daqui a pouco a gente vai dar a cura tapo, hein? Olha aí. Sabe o que você pode fazer? Você pode ligar float na frente, ligar energia no Trubbish e bater 10. Pra que eu faria isso? Descartar a energia do oponente. Parece uma boa. Pra você também é uma boa? É. Você faria isso no torneio. Esse é o nosso desespero. E colocaria ainda a faixa de escolha pra bater 40. Não, ele não é nem X nem GX. É verdade, não é nem X nem GX. Cara, pelo amor de Deus, que eu tô desesperado aí. Ah! Aí sim, esse é o Leandrinho. Olha lá, ele não vai ter energia, ó. N. Ele tem N. Não, mas não vai vir energia. Sei lá. Nossa, é que roubado. Duas, ele tem. Tinha 4 na pilha de descarte, viu? Ele deu Ultra Ball, meu amigo. Ele vai atrás do Octillery. Energia não vem na mão dele, não. Ele vai comprar agora com o Octillery. Depois de tudo. Ah, se tiver no prêmio. Não, há 5, Leandrinho. Vamos ser realistas aqui. Quantas energia tem o Greninja? 10. Então comprou, né? Você sabe que ele comprou. Comprou. Oh, eu tô grilado, é o seguinte, por que, que a gente tem 4 Vila Po e a Vila Po vem depois de 15 mil anos depois? Depois que tem 4 Greninja em campo. Por isso que a gente usa Vila Po. Pra tá, mim depois. Entendi. Porque nunca vem na hora que a gente precisa. Isso é triste. Demais da conta. Vamos preparar o Drampa? Leandrinho, a gente vai ganhar ainda. Você não tá confiando, não, mas... Sabe o que você vai fazer? Você vai descer o Drampa, você vai dar Guzma no Killer. Sim. Ele tem 8 cartas no deck. Leandrinho, boa, Leandrinho. Você tá observador, tô gostando. É isso aí. Não, é porque não tem no carinha dele do lado tá escrito coisa das cartas. Sim, né? Mas mesmo estando lá do lado da carinha dele, eu não ia olhar isso nunca. Eu tô olhando pro meu Funko do Doutor Estranho aqui, ó, enquanto a gente joga. Você acha que eu tava preocupado com isso? Não, eu tô olhando meu Funko aqui, ó, porque ele é Bubblehead. É por isso que eu não ganho as coisas, entendeu? Porque eu fico preocupado com outras coisas. É tipo um cara que usar um chapéu legal. Se o cara usar um chapéu legal, velho, já era. Eu olho só pro chapéu do cara.
se o cara for meu oponente. Leandrinho, ele fez 3 Greninja Break. Eu nunca ouvi falar de alguma coisa diferente acontecer numa situação dessa aqui, viu? Mas a gente vai tentar. É, você vai falar, fazer o que eu fiz. Falar o que eu falei. Trubbish. Sobe o Octillery mesmo, né? É, sobe o Drumpa. Desce o Trubbish. Você quer dar um GX? Dá. Tamo fazendo nada mesmo, né? Ó, da hora. No próximo turno a gente tem Garbodor. Caramba, tem que fazer o Garbodor rápido, viu? Antes dele fazer aquele trem ali, inclusive. Olha, já foi os 2 ventiladores de campo dele, hein? Tô ele sentindo só firmeza. Ele só 3. Esse cara é escroto, ele usa 3. Como que você sabe que ele usa 3? Todos os decks de Greninja estão usando 3 Blower. Ó, ele voltou mais cartas pro deck. Quebrou o estádio. Deu N. Tá, eu vou atrás do meu Garbodor, nem ligo. Bom, a gente não faz mais Garbodor, né? Não vou baixar o outro Trubbish, não. Ou você quer blefar? Não. Gene ou Sycamore? Tem um Espion aqui, sei lá se ele vai ser útil em algum momento. Tá, tem que comprar um item, hein? Tem que comprar uma ferramenta aí, ó. Ele vai ficar com menos cartas no deck. Boa, Leandrinho. Uma carta menos. Choice na frente? Não, no Garbodor. No Garbodor. 20. Ele deu um coração ali porque a gente baixou o Eevee. Ele tá felizão pra usar a estrela ninja dele, costura lá, sei lá o quê. Ele fez a Starm, tomou o dano da Starm. Vai, cadê o ventilador de campo? Tá na mão? Se não tiver, tem Garbodor em campo aí, ó. Beleza, boa. Aí ele só usa 2. Não, se ele só usa 2, vamos esperar, não? É, dá 20. Tem quantos Guzmans no descarte? 3 ou 4? Nunca já era, todos nós, 4. Agora dele? Dele só tem 1. Ah, tá. Tudo normal. Agora ele recuou. Vai comprar mais carta. Tá com 3 cartas no deck. Olha o trovão aí, meu amigo. Tá pro coco aqui, ó, nas regiões. Mano, ó, esse N aqui foi interessante, hein? Já que você fez essa play aí, Leandrinho. Se ele continuar baixando o recurso, pode ser que seja interessante. Acho que ele tá pensando porque ele tá... Se ele tá pensando desse tanto, é porque tem uma real chance da gente talvez ganhar. Tem 6 energias aqui, 2 no Octillery, certo? 8 energias no total. Deixa eu ver quantas energias tá usando. Ao todo. Mais ele... A gente tem 7 cartas que a gente não conhece. Os 2 prêmios, as 2 da mão, os 3 prêmios. Só isso. Eu preciso que ele baixe uma carta da mão. Pra uso da M. Só uma carta? Ele passou, hein? Gostei dele passar. O louco tem nada das camas. Certeza? Não! Por que, Leandrinho? Calma, tá tudo bem. Não vai mudar nada. É, das camas então. Leandrinho, não vou das camas não, Leandrinho. Por quê? Porque o N pode ser que ganhe o jogo em algum momento, não? Não. Não? Não. Tá bom, então. Então vamos com o Sycamore, você que manja. A gente pode dar ventilador nos dois, nas isso. Duas faixas do Daniel-san ali. Faz isso.
E não vem energia, né? Porque não tem energia nesse deck. Eu acho que vem energia, tá do seu lado. Você quer que põe no Drampa, na frente, no Westion? Na frente, Leandrinho. É. Tá bom, hein? Ele usa 6 energias básicas. Ele usa 6 energias básicas? Tá, usa 10 energias, 6 básicas. Tá, então se a gente matar essa, acabou as básicas. É isso? Você quer dizer, você quer matar esse Octillery? Claro. Então tá, matei. Mas não sei se era pra matar, não. Por que ele recuava? Tudo bem que ele recua, mas se ele recuou, ele pagou as energias, né? Você não acha da hora, não? Não. Ah, eu acho mó da hora ele pagar as energias. Leandrinho, ninguém curte recuar um Octillery com 2 energias básicas. Só te falo isso. É. Se ele tem que fazer essa play com o Garbodor em campo, é meio louco. Bom, o Elatum Delmar, ele não quer jogar mais, entendeu? Agora ele vai ficar aí enrolando a gente, porque, sei lá, deve ser um cara que preocupa com o rank no online. Sei lá por que ele tá fazendo isso. Ele tá demorando muito. Parece que é de propósito. Tem rank no online? Tem rank no online. Lá no site da Pokémon.com você consegue ver. Pelo seu nick. Quando você ganha muitas e tal. É um rank parecido com o o da vida real. Pronto, ele desistiu. Agora, parece que a gente ganhou. É isso aí. Parece que Drampa Garbodor é o futuro. E aqui tem Glaceon X, a premiação da roleta Bridget atual. Bridget também. Bridget forte no final? Aham. Uhum. Finalmente, né? Pô, aquele último Cherry que eles deram lá foi dolorido, né? Não precisava daquele Cherry. Mas vamos que vamos. Tô animado aqui de jogar com o Xerum. Agora, Leandrinho, eu quero dar 180 de dano no turno 2. É isso que esse deck faz? É um objetivo. Mas ele nunca faz na minha mão, viu? Dracoai, cara. É outro Greninja, porque todo mundo só joga de Greninja agora. Parece que é o melhor deck do formato e ninguém tá sabendo. Nossa, mas ruim a mão, hein? Com força. Aonde que tá ruim? Essa mão não é ruim, Leandrinho. Não, é ótima. É ótima a mão, Leandrinho. Ótima. Ótima. Ótima, não, então. Não é ótima. É boa. Olha esse Froak, como é Greninja, a gente tá bem. A gente sabe que pode pôr essa energia no Eevee e passar tranquilo. No máximo vai cair um martelo na cabeça dele, mas tá tudo bem. E aí, você quer ele de faixa ou ele de float? Float. Faixa. Tem psíquico no deck, tem Lele. Tem. Você não quer ir de faixa, não? É, mas estamos no online, né? Sei lá, lá em Londres você não tem essa informação de que o deck do peão tem psique, então sei lá. Vai, float? Você que sabe. Ah, por mim vai faixa, que eu tô no online e eu vi que o deck dele tem psico. E tá pro fim, então. Provavelmente, deve ter tudo isso aí que seu coração quer. Dá outra bola, descarta a Lele e os Kamar. Pra buscar o quê, doutor? Outro Trubbish. Outro Trubbish? É. Então tá bom. Bate ou recua? Bate. Aí, comprou uma carta ainda, Eve, melhor Pokémon. Precisamos de uma Karol Coroa pra comprar uma carta. Que fase, viu? Que fase. Tomou trintão, graças a Deus a Vila Pô tá fazendo efeito finalmente. Uma energia, ele vai duplicar a galera, mas a gente tá podendo chamar o Espeon. A gente pode dar... Nossa, eu tô muito feliz. Nossa, você pode comprar 2 prêmios. Como que eu posso comprar 2 prêmios nesse turno? GX do Espeon, é verdade. Caramba, mas será que é a play? É, né? Sempre é. Tá, vamos lá. Você quer ir de... Não, mas você quer ir de o quê? Enniscamore? Tem certeza, Leandro? Sim. Mas esse sim seu foi... Caramba! Não... Caramba! Não, não tem... Hã?
Não, mas calma aí, o que que tá acontecendo? Ah, bom, foi três já, né, ali, beleza. Um pode estar nos prêmios mesmo. Tá. Vai, vem Espion, Espion, Espion Energia. Beleza, veio o Espion, né? Não importa. Nossa, veio o Garbodor, veio tudo. Mas não veio o item. E? Ferramenta. Desce o Trubbish. Sério? Serião? Trubbish? Sério. Então tá, desci. Porque aí ele ainda... Ele pode dar Guzman e matar o seu Garbodor. A gente vai de GX esse turno ou não? É. Do Espion. É. É a boa? É a boa. Então vamos fazer sua jogada aí, maravilhosa aí. Vamos lá, um aqui. Outro aqui. Outro aqui. E coloca 10 em cada depois. Sábio, hein? Curti, hein? Curti, porque aí dá fechada mesmo ali, né? Dos 20 do Garbodor, os 130 não é múltiplo, nem 170. Jogou puro agora, hein, Leandrinho? Curti. Show! É, né? Aí, ó. O deck é auto-in contra Greninja, Leandrinho. Só ganho de Greninja aqui com Espion Garbodor. Sim ou claro? Claramente. Tô curtindo essa Zeva Soda aí, hein? Dois, ó. Quarentão de dano já. Mais um Nzinho da amizade. Martelo, tomamos. 60 de dano. 80 de dano. Tá indo, hein, esse Garbodor aí, ó. Potencial. Ele optou por dar mais dano. E aí, você vai querer fazer outro Garbodor de habilidade ou é o Garbodor do dano mesmo? De habilidade. Outro de habilidade? É. Tá, então descarta o que tá na minha mão aqui ou você... É, põe, aí... põe energia no Drampa? É. Certo, e aí? Acho que dá pra dar Blower no estádio dele. E bate. Segura. Bate. Segura. Não faz Garbodor, não faz nada, né? Não precisa. Tá, você sabe que ele tem custo recuo gratuito, né? Certo. Então tá bom. Queria comprar uma energia agora. Uma double? Uma básica. Uma básica? Você comprou a double. Não, deixa. Pra deixa. Mim era a double. Recua, liga a double no Drampa e nocote. É, essa é a play, poxa. Eu esqueci, eu achava que não tinha usado GX ainda. Não, já usou sim. Aí você curava. Vamos lá, ainda matamos o Greninja que tinha pouco dano. Foi bom. Ficou em campo que tinha 40. Aí, Leandrinho, estamos passando por cima do Greninja, Leandrinho. Vamos fazer 2-0 em uma gameplay só contra a Greninja aqui nesse canal. Incrível! No tiozão82, youtube.com/tiozão82. Passa pra sua família. Agora o Garbodor causa 100 de dano já. Ou mais, né? Ou mais, 120. Olha só, o Garbodor já tá levando os Greninjas por aí. Se a gente tivesse jogando de Buzzhole, não ia acontecer isso. Não iria. Que nem aquela só gameplay com o Menor que o Modesto. Exatamente.
Aí só perde. Leandrinho, esse deck é a play pro Regional de São Paulo ou não? Surgiram coisas melhores. Garbodor? Drampa Garbodor. Não sei. Você não sabe? Foi, pareceu sincero, hein? Esse não sei se eu foi. Cara, o Garbodor já dá 1 milhão de dano. Ele desistiu já. Garbodor mata todos. Todo mundo. Mata todo mundo mesmo, literalmente. Tô testando o deck agora. E a gente tá batendo e descartando a energia dele. Porque a gente faz o Garbodor e fica bonitão na fita aqui, ó. Fiz com a faixa de escolha mesmo, nem ligo. Quer voltar aos Pokémon? Quero. Da N, né? Sim, claro. Ó, foi da hora. Energia em quem? Drampa. Garbodor. Não, no Drampa, no Drampa, no Drampa. E bate, 20. Não é só 20, é 20 descartando energia especial, que é uma baita play. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 160 de dano. Ainda não mata, agora mata. Agora mata um Greninja Turbo aí, de boa. Virgão, se tiver zero dano nele, é nóis. Tamo passando por cima. Agora você matou o Break com esses 20. Ó, agora ele fez a play do maroto, hein? Enquanto a gente não tiver float agora, nada feito. Ou top decamo um Guzma, vai! Não, não foi hoje, não. Pena. Vou manter a energização no Drampa aqui, viu? E passei. Tururu! Paciência. De onde é esse tururu, Leandrinho? Esse tururu é o quê? Do Zelda? Do onde é? Pareceu que é alguma coisa que eu conheço, mas pareceu que você errou também. Você fez ele meio diferente aí, meio estranho. Tururu. Mas da onde é esse tururu? É do Naruto. Do Naruto? Nossa, eu nunca ia falar que o tururu era do Naruto. Mano, ele tá assim. Esses decks de Greninja estão de dieta de energia, né? O cara nem quis dar a Max Potion aqui, ó, porque ele tava com medo da energia. Lá vem ele com as energias aí, ó. Olha ele, hein? Você precisa. Beleza. No próximo turno. Pro próximo? É. Tá na mão. Mata. Só mata. Não, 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 não. Mata, já mata. Fiz, Leandrinho. Tô tranquilo aqui, ó. O que importa é a minha paz de espírito. Eu precisava disso pra minha paz de espírito. Ele tem quantos cards? Muitos. Tá matando o Garbodor. 170. Tá dando 180. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá matando, Leandrinho. O que eu posso te falar é que tá matando. Será que ele tem o Break? Será que ele tem o Greninja Break no deck de Greninja? É. Óbvio. Não, na mão. Na mão. Tem na mão. Tá, mas o que importa isso? Ganhando. Aí vai comprar prêmio, né? Ganhando. Por que ganhando? Guzma na lana e mata. Tá, mas tá faltando ainda, hein? Faltando o quê? A gente não causa 170. Tá faltando a faixa. Acho que não. Não, eu tô ligado do Garbodor ali. A questão é a seguinte, qual que é meu medo? Se ele jogar essa estrela no Garbodor, certo? Jogou estrela no Garbodor. Que é o que ele tem que fazer, na minha opinião. Ele jogou estrela no Garbodor, ele vai comprar... Ele não compra prêmio, né? É real. Ele não consegue jogar estrela, é verdade. Porque ele tinha que jogar 2 estrelas esse turno no Garbodor. É. Mas ele não consegue fazer isso. É, acabou.
Que pena. Só se ele dá um N. Não, Leandrinho, para. Eu tô em paz aqui, comemorando já antes da hora. Você fica aí, ó, fazendo isso aí. Ó o Guzma. Guzma na mão. Nossa, mas foi ruim demais isso aí, velho. Só o Guzma, né? Ou não, né? Porque ele bateu de... Não, ele bateu de dano. Ele foi pro dano. Da hora. Só o Guzma e a Lena. Não foi. E aí? Recua e bate com o Garbodor. Nocauteia. É a play, Leandrinho? É. E da Bridget. Pra o quê? Deixa eu ver o que tem no deck. Pra um Travis e um Drampa. E a energia do turno vai aonde? No Drampa. No Drampa novo ou no Drampa velho de guerra? Novo. Olha esse top deck. Se tivesse um portal. Não existe portal. Essa carta é a carta mais inútil no seu deck, viu? Se você quiser fazer uma reforma no Drampa Garbodor, você pode tirar esses 4 estádios. Ele e nunca vem quando precisa. E por 4 paralelo. Pode ser. Às vezes é a play. Já tentou? Nem que seja na liguinha ali, ó, no Gin Challenge ali, na Bazar de Bagdá, já tentou? Eu já tentei 2 Spotal e 1 paralelo. Não, tenta 4 paralelo, assim, exagero mesmo. Vai no exagero. Se eu faço isso, o menor me agride. Ah! Que menor agride o quê? Não tá podendo falar nada, não. Ele ficou bravo porque eu perdi pro Greninja. Que é muito normal, ué. Não é fácil a play. Não tem essa. E aí, Leandrinho, que tá acontecendo aqui? Mano, esse cara vai bater de quarentão ou ele vai bater de muitos danos e voltar energia? Bateu. Se vier o Guzma. É, sabe ele. Que pena. Bate só. Só bate. Não! Não! É. É isso sim, ué. Tá doido? Não era, você... não. Não era pra se ligar double. Não, mas ele não tá com energia especial, não. Não, sabe porque você ia bater 20, aí ele poderia dar agora e tirar double. Entendi. Eu pensei só em bater um tanto que a gente conseguiria subir o Espeon com uma energia, se a gente top decar a energia, mandar voltar, e por isso que eu quis bater 150. Mas você não vai comprar energia. Você acha que eu não vou comprar energia? Talvez. Você tem muita pouca fé, hein, Leandrinho? Eu vou comprar uma energia só pra você ficar de boa. No top deck. Porque eu não tô comprando o Guzma, então eu vou comprar energia. Se eu não compro o Guzma, eu compro energia. Mas como você vai recuar? Ah, não, deixa. Uai, recuo, ué. Agora eu tô recuando. Oxe, por que ele fez isso? Não sei, mas olha a minha energia aí, ó. Choice. Caramba. Mas não foi uma choice. Agora vem o portal. A gente perdeu, sabia, né? Eu sei. Mas o que que eu posso fazer quanto a isso? Nada. Exatamente. Porque eu precisava de energia ou do Guzma. Não veio, não veio. Paciência. É. Podia ter top deckado a faixa de escolha. Não, tinha muitos top decks aí, ó. 2 energias, podia ter top deckado.
Cara, os quatro Guzman estão no deck ou nos prêmios, estão por aí. Mentira. É. Não usamos nenhum Guzman na partida. Nenhum. Tururu. Acontece. Tinha muitas opções, mas... não foi. Vamos pra último então, hein, Leandrinho? Desse drampa Garbodor aí. Vamos ver se esse trem é bom mesmo. Eu quero ver esse trem batendo 180 no turno 2, hein? Nunca vi. Agora vai bater, hein? E aí, Volcanion, na sua cabeça, pela sua concepção, pelos seus treinos, é uma partida fácil pra esse deck ou difícil? Fácil. Fácil? Fácil. Só se for Ho-Oh Salazar. Se for Ho-Oh Salazar, ele é um pouco mais difícil. Tá. E agora? O Trabol descarta o Guzma e... Vergil. Básica. E aí? Lily Bridget? É. Busca um Eevee e dois Trubbish. Sério? Um Eevee e dois Trubbish? Não vai ter drampo aqui? Não. Mas o Drampa não leva essa turma toda em um hit, cara? Não, o Eevee é melhor... O Drampa é melhor no endgame. Tá bom, então. E a Double vai em quem? No Eevee. Então vamos. Tá fazendo aí o Army ou o Exército. Se tiver uma tapuleira ali, a gente simetricamente arruma o nosso banco. De uma forma organizada. O que é muito importante, caso você seja, sei lá, acho que é gêmeos, eu acho. Eu não sei quem é que tem toque. Então você acredita em signos, Tio Sam? Não, eu nem sei falar direito, tanto que eu nem sei, mas eu sei que tem alguém que tem toque aí. Ó, olha os damage aí, hein? Tão vindo. Você tá brincando aí? Ó o Kiao aí, ó, que você queria. Ó lá, Lele Kiao. É nada, você mata. Não foi Lele Kiao, eu tô decepcionado. Porque eu queria muito uma Lele Kiao. Porque aí você matava? É, ui. Ia ser mó bom. Matar eu não matava, né? Mas eu ia dar um meio caminho andado. Não, com uma choice. Uma energia e uma choice. Não, não matava. Dava 170. Não, ele ia ligar as quatro energias na frente. Sim, mas não mata, ué. 90, 120, 120. Ah, mata com o Espeon. Tá, tô cogitando matar com a Lele. A Lele não matava. Ah, tá. Eu tô pensando no modo fácil aqui. Você já tá recuando, comprou float, comprou energia psíquica. Você já fez um malabarismo muito maior aí. É nada. Cara, e esse Silvally nesse deck de Volcanion? Alguém pode me explicar o que tá acontecendo? Faz sentido isso? Faz. Não faz, velho. Ele não é Coringa igual o Zoroark é Coringa, sabe? Ele não pode sair jogando em tudo assim. É. Não, não faz sentido não. A galera tá forçando a barra aí. Recuo de graça. Todas as cartas desse cara... É, recuo de graça. Caramba, como habilidade só, né? Aí faz sentido, que aí é a minha play do Regional São Paulo do ano passado, né? Volcânio com Zoroark. Ué. Só pode ser bom. Cara, ele tem energia aqui? Ele tinha 3 energias, beleza. Se ele ligar na frente, você vai dar 30, tá confuso. Ele ligou 2-2, ele bate com o Silvally. Evolui Choice na frente. Choice no Wesper. Ele tem quantos itens nos cards? 3. Daí. Foi bem ruim, viu, Landry? Oi? Devia ter colocado a double na Lily. É, né? É.
E aí, energia no Espeon? É. E passa. Não, eu vou fazer mais um Trubbish, porque a moda agora é fazer Trubbish. Já que você não quer jogar com a Drampa mesmo, você não quer baixar as Double, você tá aí... modo Rebeldes. Leandrinho, Leandrinho, cadê meu playmatch do Regional? Deu tempo de você levar lá na Bazar? Não sei. Não sabe? Então tá. Se você não sabe, mais eu. Se tá aqui em casa. Se eu não tiver aqui em casa, eu já levei na Bazar. Da hora, vida. Tô esperando aí, ansioso, na caixa postal 82, onde você pode mandar um presente pra mim. Você pode mandar uma caixa de música do Harry Potter. Ó, oh, você viu a música do Harry Potter? O do funk, lógico. Ah. Inclusive, eu tô treinando a mexer a caixinha de música no tempo dela. Pra poder fazer com beatbox. Aí você vai nos lugares tipo... tá, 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 bunda, bum, da, da, bunda. Vou ficar bom nisso ainda. Ainda tô em treinamento, tá, galera? Calma. Olha, ele deu gusma no bichinho nosso. E ele pagou o recuo. Ele precisa de duas energias. E ele já levou, inclusive. Nossa! Perdemos! Perdemos? Perdemos. Por que? Eu precisava tanto assim do Eevee? Precisava. Pra quê? Eu preciso do Drampa, Leandrinho. Se eu tivesse feito um Drampa aqui, eu tava na Night já. Aí, ó, você fez. Agora eu vou fazer, ué. Porque eu vou parar de te escutar e vou fazer um Drampa aqui, ó. Beleza. Float nativo e 20. Não! No Drampa. Tá bom. Mas eu bateria de Lele. Porque esse bicho pode me matar. Como? Ah, ele é Volcânion, né, cara? Volcânion pode dar dano infinito, sei lá. Você não sabe quanta super colherada o cara tem no deck, entendeu? Aí dá cara no Volcânion, ele volta, dá outro steam up, vai. Daqui a pouco ele mata a gente batendo com 20. Claro. É, oi. Claro. Super colherada, depois ele dá Enigma do Tempo pra mais super colherada e ele acerta de novo e ele tem as energias. Acerola. É, mano. O negócio é infinito, saca? A gente tá perdendo pra um Turtonator sozinho. Meu Deus, esse bicho vai vir me bater no lutador, cara. Agora ferrou, hein? Perdeu. Agora eu não podia ter feito Drampa, mas só agora. Falei? Ah. Falou nada. Lógico que eu falei. Eu só não sabia desse item, mas... aí, ó, não tem nada dessa camarta zicada. Tá. Energia Choice na corte. Aê, ventilador, graças a Deus. Nossa, falei, ó. Tira o treco dele lá. Choice. É. Yeah, chupa essa aí, Turtonator. Vai, segura sua onda aí, ó. Agora pega essas três cartas que você tem na mão e compra nenhuma com o Oranguru. Tomara que seu top deck seja bom. Porque o meu Garbodor vai vir... loucão. E tem quantos itens, card? 5, se não me engano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Nossa! Não, ainda não é aquela opção, né? Você vai dar Guzma e vai matar o... Sim, ele vai desistir do jogo. A gente trabalha pra isso. Na verdade, ele deu uma lele, né? Ele vai atrás do Sycamore, ele vai tentar achar o Silvally. Ele tá postando tudo nesse Silvally, pobre Silvally. Porque ele precisa do Silvally da energia. Não, a energia do turno ele já colocou. Ah, então. Ele precisa do Silvally da energia. Tem quantos eles tiram no discard? 2.
Agora já tem 8. 2, 4, 6, 7, 8. Ah! E ele vai de Sycamore mesmo. Vai, descarta um item aí agora. Sabia que dá pra voltar matando, hein? Como se assim? Ele... Quem que você quer voltar matando? Se o vale dele, se ele matar o seu bicho. Cara, eu tô com medo dele acertar esse Elixir, ele acertou, hein? Acertou. Mas ele vai matar meu bicho? Não vai matar meu bicho, ele não é fogo, ué. Ele deu GX. Ah, não, ele não deu GX. Ele já deu GX. Já. Nossa. Jogada horrível. Não lembrava do GX. Não é tão horrível assim não, Leandrinho. Mas tá bom. Vamos matar um Volcânion, né? Melhor que matar uma Lele no próximo turno. Mata o Silvale. A gente não mata o Silvale, Leandrinho. Dá 180. É verdade. Vamos matar o Silvale? Afinal de contas, nós não estamos fazendo nada mesmo. Olha como a roleta cai. Você vai ver um peão desistindo agora, galera. É assim que funciona. A gente ainda põe aqui, ó. Você vai ver como o peão desiste da gameplay. Olha lá, ó. Viu a roleta? Falei, ia cair a roleta a qualquer momento. Pronto, Leandrinho. Fizemos 2-1, a gente perdeu pra um Greninja, porque Greninja é um deck do Giratina. Pronto. Foi bom essa. Foi, rimou, faz as mesmas vogais, parece que tinha um futuro ali, se eu tivesse algum... Aí, eu falei da Bridget. Aí, a Bridgetzinha full art. Tá bom, mas na hora que eu comprei a Bridget, mano, ela valia 2 boosters, tipo, na época. Eu peguei 4, eu tenho 4 disso aí, tipo, não precisa... É tranquilo. Bom, foi isso. Leandrinho, alguma mudança no deck? Essa mesma lista que você fez em Londres, você faria alguma mudança no deck atualmente? Depois, com alguma coisa que você aprendeu ou não, você mantém a deck list, você acha que ela tá bala, perfeita? Perfeita. Perfeita, né? Você não mudaria nada. Não. Então é isso aí, galera. A gente acabou de jogar aqui com o Drampa Garbodor, um dos decks mais fortes do formato. E a lista tá muito bem encaixada. Eu sei que algumas pessoas deram uma criticada aí nas últimas listas aí que a gente mostrou. Mas, na verdade, a gente mostrou listas diferentes e não funcionou durante a gameplay. Mas eram listas que tinham chance ali de ser bem épicas ali também. Infelizmente, aconteceu. Leandrinho, muitíssimo obrigado pela participação aqui na gameplay. Espero que o senhor tenha gostado. Tamo junto. Quer falar alguma coisa? Não? Não. Então tá bom, não, sim, é isso aí, galera. Esse é o Leandrinho. Gente, muitíssimo obrigado, espero que vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, Brofist dos Brothers pra encerrar. E até a próxima, valeu demais.